Gente, é o portal. É o portal, entra. Que lugar é esse? Casa? Tá assim. O que é aqui? Não, eu não vou falar. Pessoal, o que é isso? Ei, vem, vem! Vem, pode vir! Ela ter batido nas costas, na cabeça dele, chorou, mas entrou. Corre! Corre! Cadê o porta? Isso que foi, isso. Bola ali levantada, passou do quanto kit sobrou pro cara, velho. O Ellison abre o portal pra gente. Tá.